Bom dia, pessoal, tudo bem? Comigo tudo bem, meu nome é Bully, mecânico aqui na ABC Pneus Ilha do Governador. Pessoal, fazendo mais um vídeo hoje, mostrar um problema que eu peguei aqui no Sandero. Esse carro está com 27 mil quilômetros rodados e é 2018, e esse carro estava apresentando um barulho na suspensão, e eu levantei o veículo e não achei folga nenhuma na suspensão. Aí decidi desmontar os amortecedores para a gente olhar se tinha alguma folga na canela do amortecedor, é preciso com uma haste. E aí foi aonde eu encontrei o problema. Vou virar a câmera aqui e mostrar para vocês. Então, pessoal, como do veículo, ele me mostrou, me apresentou problemas. Você vê que ele já está arriado, não tem não, mas a base dele é dupla. O amortecedor, levanta ele, ó. Ele vai até o final, ó, não tem curso, ó. Olha o barulho que ele tá fazendo, ó. Esse amortecedor aqui era o dianteiro esquerdo. Esse aqui é o amortecedor do lado direito, ó. Tá com a pressão perfeita. Entendeu, pessoal? Então, sempre é bom, cara. Não acha nada. Eu sempre falo isso. Não tenha preguiça de desmontar, examinar o carro com carinho. Claro que você tem que ter tempo, tem que conversar com o cliente, ver se o cliente pode deixar o veículo para você examinar. Se o cliente não deixa o veículo para eu poder examinar, às vezes eu não conseguiria descobrir. Outra coisa que eu gosto muito, pessoal, eu vou mostrar para vocês, essa marca aqui, ó. Caiaba. É uma excelente marca de amortecedor. Tá vendo? Uma excelente marca de amortecedor, um material de qualidade, um acabamento de primeira. Essa marca aqui é uma marca japonesa que vem de fábrica em muitas montadoras. Eu vou citar uma, é a Toyota, o Honda. Vem esse amortecedor de fábrica, essa marca, né? Então hoje no mercado tem a Nakata, a Cofap, a Mono e a Caiaba. Juntando essas que eu citei aí, você vê que aquela marca ali está com o melhor preço, pode levar qualquer uma delas, que é uma excelente marca. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fique com Deus aí, um abraço para todos e até a próxima. Quem gostou do vídeo, pessoal, dá um joinha, não deixe de se inscrever, compartilhe com os amigos, faça um comentário, pode pedir, poxa, Bully, faz um vídeo assim de um carro tal, eu queria ver um tipo de defeito tal, como consertar. Na hora que esse defeito, esse problema aparecer aqui, aí eu faço o vídeo para vocês, tá bom? Um abraço aí.